O governo federal publicou uma medida provisória sobre o home office no Brasil. Eu quero conversar sobre esse assunto com a Sulamita França, que vai trazer para a gente informações. Sula, será que eu já vou conseguir apresentar o jornal de casa? Já vai ser possível? O que a lei sugere? Conta para a gente. Olha, Elias, se fosse fácil assim, né, apresentar o jornal de casa, eu também queria fazer meu vivo lá de casa, hein? Mas então, Elias, o governo federal publicou essa medida provisória 1108 essa semana, regulamentando algumas regras aí, né, para o trabalho em home office. O trabalho em home office ganhou muito destaque durante a pandemia, que foi exatamente para evitar aglomerações de funcionários nas empresas. E agora, Elias, com essa medida provisória que regulamenta o trabalho em home office, a gente quer destacar o seguinte, né? Mais de 8 milhões de pessoas, de acordo com o Ministério do Trabalho, começaram a trabalhar em home office durante esse período da pandemia. E aí, de acordo com o próprio Ministério do Trabalho, o normativo prevê, Elias, que essas mudanças têm por objetivo modernizar a regulação existente na consolidação das leis de trabalho. E aí, na matéria que a gente já vai chamar, é importante, Elias, a gente ressaltar que essas mudanças em home office traz algumas regras como contratação no teletrabalho, né, ou trabalho remoto, por jornada, por produção ou por tarefa. Ainda é possível que as empresas, elas tenham um sistema híbrido. O que seria isso? A pessoa pode trabalhar em casa, mas também pode ir até a empresa trabalhar pela empresa. E ainda, Elias, algo que foi publicado aí, né, um ponto muito importante, é que estagiários e jovens aprendizes também podem ser contratados em modelo home office. E um detalhe que chama atenção é que trabalhadores, né, pessoas com deficiência e também, né, aquelas pessoas que têm filhos até 4 anos de idade, elas vão ter preferência na contratação em trabalho home office. E é importante a gente falar que trabalho home office, né, traz diversos benefícios, como a flexibilidade de horário, a pessoa trabalha de onde ela quiser, basta aí às vezes até ter apenas um notebook. E aí as pessoas são capazes então de definir melhor, né, os seus horários durante o dia. E a gente conversou com uma advogada que trouxe informações sobre essas mudanças e também conversamos com um jovem de 22 anos que trabalha em sistema home office. E olha, tão cedo ele não pretende voltar no trabalho aí presencial, viu? Vamos conferir. A pandemia mudou a vida de muita gente. A velocidade com que o vírus se espalhou obrigou o mundo a se adaptar a um novo modelo de comunicação e negócios. Com o distanciamento social e fechamento das empresas, o home office ganhou destaque. Com a pandemia, muitos profissionais tiveram que adotar o trabalho remoto e até então o que era passageiro veio para ficar. Há quem tem adotado home office e não pretende voltar tão cedo ao presencial. É o caso do João Pedro, que já trabalhou em sistema híbrido, mas hoje trabalha de casa e administra o próprio tempo. Para mim, hoje tem o conforto de trabalhar em casa, porque eu consigo trabalhar de qualquer lugar, se eu tiver um notebook e tal, posso viajar e tal. E também eu posso fazer minha rotina mesmo, tipo, eu não posso, tenho que ficar preso de sair de casa, pegar um transporte. Às vezes eu estou aqui e eu consigo fazer coisas de casa mesmo, essas coisas. O Ministério do Trabalho estima que cerca de 8 milhões de pessoas migraram para o trabalho remoto por causa da pandemia. E a tendência é que esse modelo ganhe mais força. O governo federal divulgou a medida provisória 1108, que prevê alterações na modalidade. Essa advogada destaca as principais mudanças. Essa MP, ela trouxe algumas circunstâncias, né, que são tanto benéficas quanto podem prejudicar o trabalhador. Nós temos a possibilidade da pessoa trabalhar ao invés de ter a jornada de trabalho por produção. Então a pessoa não vai precisar bater ponto, ela não precisa cumprir ali a carga horária de 8 horas ou de 6 horas diária. Ela vai combinar com o empregador um esquema de produção e ela vai ter ali a sua disponibilidade montada por ela mesma.
A medida provisória também trouxe a possibilidade de colocar estagiários e jovens aprendizes em home office. Muitas empresas e muitos serviços que contam com essa participação de estagiários e de aprendizes para poder efetuar o trabalho, eles podem também contar com eles na modalidade do home office. Então, de casa, esses jovens vão poder estar auxiliando aí o seu empregador. Entre outras situações, a medida provisória prevê que a prestação de serviços deve constar expressamente do contrato individual de trabalho, possibilidade de adoção do modelo híbrido pelas empresas. No contrato por produção, não será aplicado o capítulo da CLT que trata da duração do trabalho e prevê o controle de jornada. Para atividades em que o controle de jornada não é essencial, o trabalhador terá liberdade para exercer suas tarefas na hora em que desejar. Se a contratação for por jornada, o pagamento de horas extras deve ser feito caso ultrapasse a jornada regular. Trabalhadores com deficiência ou com filhos de até 4 anos devem ter prioridade nas vagas em home office. O trabalhador poderá ir no ambiente de trabalho para tarefas específicas, ainda que de forma habitual. Por serem medidas provisórias, as mudanças vão valer por no máximo 4 meses e só passam a ter caráter definitivo apenas depois da aprovação pelo Congresso. Então, esses direitos, a princípio, são direitos temporários, mas são direitos que podem vir a se tornarem definitivos, né? Mas são direitos que foram necessários porque, com a pandemia, várias áreas cresceram cada vez mais a possibilidade de trabalhar na sua casa, de trabalhar home office, né? E isso acaba ajudando muito as oportunidades de trabalho nesse momento. João Pedro gosta do contato com os amigos no trabalho, mas também quer ter a sua liberdade. E, por enquanto, não pensa em voltar a trabalhar exclusivamente de forma presencial. Empresa é bom contato no humano, assim, tipo, você trocar uma ideia, dar uma zoada nos outros e tal. Mas home office é bom também, que você não tá preso caindo todo dia. Dá pra você fazer umas viagens com o notebook ali, eu consigo ir pra minha casa, pra minha cidade, passar tempo com minha família. Continua trabalhando sempre. Elias, a gente viu aí na reportagem, né, que trabalhar em home office é muito bom, a gente tem essa flexibilidade, mas algo também que chama atenção, que a própria advogada, ela pontuou comigo, é o seguinte: quando uma empresa quer fazer uma contratação por produção, às vezes uma mãe que tem um filho pequeno, ela não consegue produzir tanto do que um jovem aí de 22 anos consegue se dedicar, né, de forma integral durante a jornada de trabalho. E aí a gente fica pensando, será que realmente essa é uma boa forma, né, Elias? A gente sabe que o trabalho hoje em dia está muito difícil e o home office aí está, né, em elevação aí na pandemia. Bom, é importante a gente também destacar que essa medida provisória é válida pelos próximos 4 meses e ela só ganha caráter definitivo quando for realmente aprovada pelo Congresso. Então, a gente segue acompanhando todas essas mudanças, Elias. Com certeza, Sully. Lembrando também que, como vivemos no Brasil, várias mudanças precisam ser feitas. Afinal de contas, pode ser que muitas empresas deixem o funcionário no final de semana trabalhando ou até mesmo depois deste horário, e para comprovar depois vai ser difícil, viu? Muito obrigado, Sula. Daqui a pouquinho eu volto a conversar com você.